aí, galera. Meu nome é Vitor, eu vim de Porto Alegre, sou gaúcho. Vim falar aqui para vocês um pouco da experiência que eu adquiri nesses 5 anos sendo empreendedor. Eu abri minha empresa de software quando eu tinha 19 anos e uma das maiores lições que eu venho tendo é a questão da comunicação dentro das empresas e na vida. Eu acredito que eu criei na minha cabeça um conceito que é para simplifique a comunicação. Simplifique o máximo que você consegue a comunicação. O que eu quero dizer com isso? Se você vai conversar com alguém, não utilize palavras complicadas se você acredita que essa pessoa pode não saber o significado dessa palavra. Entregue o recado mais sucinto possível. Um professor meu um dia falou pra gente na aula que a definição dele de comunicação, e ele falou que comunicação era o recado que o receptor recebe. Muitas vezes o que acontece? A gente tenta transmitir alguma coisa e a outra pessoa entende tudo errado. Junto com isso, aconteceu uma coisa comigo que foi bem interessante. Eu trabalhei um certo tempo na área comercial lá da empresa e eu sempre, acredito que devido à minha criação, sei lá, alguma coisa, eu sempre tentei, sei lá, me vestir bem, estar arrumado, sei lá, para ir visitar os clientes. Só que eu percebi que isso estava me deixando um pouco incomodado porque eu não estava sendo eu mesmo. Eu estava ali botando um terno, botando não sei o que lá, só para, digamos, agradar o cliente e ficar mais próximo dele. E aí, um belo dia, eu chego no trabalho com um brinco na orelha, e aí o meu sócio olhou para mim e falou: "Tchê, que é isso? Tá maluco? Como é que tu vai atender cliente com esse brinco?" E eu olhei para ele e falei: "Cara, o jeito que eu me sinto à vontade, e é assim que eu vou fazer." As vendas não baixaram. Não sei dizer se aumentaram também, mas o importante é que eu estava me sentindo bem comigo mesmo e assim eu acredito que eu tenha conseguido entregar um recado melhor para o cliente. Valeu, galera. Valeu.